veterano da arena aí, ó. Organização Darcy. Juninho Darcy aí, ó. Você vai.
você tem a falar aí referente à sua volta e à partida? Quero agradecer primeiro o convite do nosso amigo Juninho Darcy por colocar o Arsenal nesse campeonato de veterano dos 40 anos. Eu tô contente, cara. É bom ficar perto dos colegas, perto dos amigos. Voltar a jogar bola, cara. Tô quase um ano parado, 8 meses. Voltei há pouco tempo, 2 jogos pelo Mônaco, lá do nosso amigo Diego. E agora tô de volta. Jogar nossa bola, se divertir, brincar que é o mais importante, mano. Isso aí, parabéns aí pela partida e que você tenha uma boa sequência no campeonato. Tá, joia, obrigado. Um abraço, pessoal.